Dia 28 de maio, uma data memorável. Neste dia, o nosso querido e saudoso Teotônio Brandão Vilela estaria completando 97 anos. Como ele mesmo dizia que não tinha o hábito de se despedir de nada, não lhe foi necessário se despedir desta vida, pois quem se despede sabe que está partindo para o esquecimento. Os seus grandes feitos políticos continuam contagiando muitos, e cada grito entoado por ele como direta já continua ecoando em cada coração do cidadão brasileiro. E o seu sonho, o nosso sonho, se não mudou o mundo, não mudou a esperança. Ela segue firme, com a certeza que amanhã ou depois de amanhã será um lindo dia. Por isso não escondemos o que dava para ocultar. Expressamos os nossos desejos e as nossas indignações sem dissimular o que é verdade. Você precisa. Você precisa. Você precisa, mesmo que não esteja escrito nas estrelas, nem na minha rota camisa, nem no Novo Testamento, você precisa saber. Somos um só. Ó, liberdade. Um asterisco. Um asteroide, um ponto de interrogação, mas somos. Terminou o verão. A esperança continua. A primavera passou, o perfume permanece. O inverno nos aguou, a ternura molha os nossos olhares. O outono se escondeu, mas você, liberdade, estará sempre presente. Aqui. É muito bom ver você de novo, do nosso lado, do lado do que se chama povo. E vamos em frente com a garra de um leão e um ímpeto de um foguete que busca a lua distante. Pois temos um jardim de Burle Marx para cuidar, um quadro de Portinari ainda a ser visto, uma poesia de um poeta latino ainda a ser descoberta, um romance de Garcia Marques a ser consumido, uma criança querendo cantar uma canção alegre. Vamos em frente, pois o povo gentil quer sorrir, o povo quer dançar um tango argentino, um samba bem requebrado, uma salsa caribenha, uma valsa ao som de um violino. As cores ainda não foram totalmente admiradas, a flor precisa exalar mais perfume. A casa ainda não foi construída e o passarinho precisa namorar. Como viver sem liberdade se alguém ainda não escreveu um livro, se alguém ainda não viu os Andes, se o mundo precisa saber de Marte e o mar profundo é excitante. Como pensar em guerra se a palavra paixão ainda existe? Se há um homem caminhando triste e a paz no mundo não teve uma chance? Como pensar em guerra? Como pensar em ódio se o povo gosta de Coca-Cola, se o povo ama o cinema, se combatemos treponemas e o jazz é tão bonito? Nada está perdido. Há uma lua sobre o mar, nada está perdido, há um macaco na Mata Atlântica, um sorriso na criança solitária, nada está perdido. Temos o sol, temos o beijo e o afago, o sentimento que arde, temos o canto do passarinho e as quatro estações de Vivaldi. Por isso, liberdade. Ah, liberdade, se você quiser saber, ou lembrar, reviver esse nosso carinho por você, leia aquela doce carta de amor, o poema sobre a cidade, no sarro de Paulo Renault.
Veja a pintura daquele artista que emociona as cores. Sinta o perfume daquela flor que se abre quando você passa. Graças à la vida, nada está perdido. Traga duas taças. Músicos, Zé Márcio, Leo, Wilma, Elaine, a Roberta que saiu, todos os músicos aqui na produção, o carinho. Realmente estou muito feliz, achei pouco. Eu queria mais, foi tão lindo que eu queria mais. A gente também, né? Queria. Mas, de todo jeito, fica para a próxima e sabendo que a gente começa pontualmente, não é? Obrigada pela presença de todos e que esse bater do coração, quando se fala de Teutônio, que alguém lembra, que alguma história que viveu, alguma coisa que leu, que participou da história, vamos junto, vamos continuar, porque ele acendeu a luz, acendeu a vela. Vamos seguir essa trilha que eu acho que a gente vai no caminho certo. Obrigada de coração. Beijo para vocês.